Olá pessoal, tudo bem? Sou Priscila no vídeo de hoje. Estou aqui então mais uma vez de volta no GTA San Andreas pra gente dar uma olhada e mais uma missão pro jogo. Essa missão aqui vai contar uma história aí que vai se passar no apocalipse. E o cara acorda na estação de trem sem se lembrar de nada, sem saber o que está acontecendo, e por aí vai se desenrolando a história. Eu não li muito sobre ela. Tem várias partes já disponível na página de missões do autor, que vai estar aqui na descrição. E eu achei muito interessante o tema e resolvi gravar para vocês. Vamos ver aqui então o que molesta vai acontecer com esse ser que não se lembra de vários nadas, né? E é isso. Vamos lá, cara. Vamos ver. O link da missão tá na descrição e as informações do autor também, que eu já gravei várias missões dele. Ele manja muito dos paranoia das missões, cara. Vamos ver então essa missão dele aqui. E, obviamente, apoiem lá o trabalho dele. Deixem um comentário lá na página dele, que eu tenho certeza que ele vai gostar. Vamos lá, cara. Vamos ver essa missão aqui elegante. O que aconteceu? Onde? Onde estou? Nunca saberemos, cara. O que será que aconteceu, mano? Tenho que descobrir onde estou. Beleza, cara. Vamos descobrir onde você tá. O que aquelas pessoas estão fazendo ali? Ai, meu Deus! Ei, ei! Saia da janela! Eles vão ver você! Venha! Minha dublagem tá melhorando, tá percebendo, né? Fazendo aulas. Me siga, beleza. Zumbi, né, cara? Tá na cara que é zumbi, né? Os caras se abaixadinho ali. Hein? Comendo alguma coisa zumbi, né? Porque, né? Vamos seguir o carinha aqui, cara, que foi fazer um acampamento e deu apocalipse, né? Não conseguiu. Vamos seguir ele aqui, cara. Ó, os carinha ali, ó. O zumbi da ragatanga ali. Vamos seguir o cara aqui, então. Ainda bem que ele apareceu, né? Porque ele não lembra de nada. O que será que aconteceu com ele? Ele tomou muita cachaça? Será? Vamos ver. Vamos ver o que aconteceu, cara. Quando a gente vê, tipo, na situação que ele ficou, né? Assim, sem. Ô, mano. Sem se lembrar de nada. E um pouco. É. Desmaiado? Dormindo? Em algum lugar na rua? A gente só liga a cachaça, né? Pode ter acontecido mil coisas, mas a galera. Ah, tá bebendo. É automático. Vamos lá, cara. Vai, mano. Ô, Genivaldo, tá. Vai chegar onde? Nessa árvore aqui, né? Porque já tá bom, né? Ou tu vai andar pra onde, cara? Vai, mano. Anda aí. Vamos caminhando. Vamos lá, cara. E eu já trouxe várias missões para vocês com esse tema, né, de apocalipse e tal. Eu gosto pra caramba, por isso que eu sempre trago para vocês, porque eu adoro missões com esse estilo. Todas as missões que eu trouxe para vocês, todas as histórias, tem. É tudo diferente. É o mesmo ambiente, digamos assim, né, de apocalipse, zumbi e tal, mas são protagonistas, histórias diferentes, enfim, eu acho muito massa, cara. Eu gosto muito. The Walking Dead tá chegando, né? Ele chegar. Ai, cara, quem será que o Negan, né, assassinou, deu um presente? Nunca saberemos, cara. E eu sempre falo The Walking Dead porque eu gosto muito, cara. The Walking Dead é vida, né, não? Vai, Genivaldo, utiliza aí. Vamos lá, cara. Será que é aqui que a gente vai ficar? Eu acho que é. Eu acho que ele tá escondido aqui. Beleza. Acabou a primeira parte. Vamos ver então a segunda aqui, cara. O que será que aconteceu? Retribuição! Quem é você? O que está acontecendo aqui? Olha, se me ajudar, ele conta, né? Te levo a um lugar seguro, mas primeiro me ajude. Vou buscar armas naquela base. Você vem? Eu tenho que ir, né, cara? Porque a situação não tá nada fácil. Tá nada fácil pra ninguém. Pegue, tá, uma arma, essa mochila, quando entrarmos atire na capital. Tá, cara, eu tô ligado. Assiste Walking Dead. Tirando a cabeça de quê? Desconhecida, tá. Dos mortos. Nossa, tá entendendo vários nadas, cara. Ele tá muito perdido. Vamos lá, cara. Jason, nome dele. Vamos lá, cara. Ajuda aí, Genivaldo. Chama tudo Genivaldo, porque eu chamo todo mundo de Genivaldo mesmo. Vamos chegar lá e vamos. A gente vai invadir então a base militar, né? Porque na situação dessa. Para pensar direitinho. A galera que mora, tipo, em países que tu pode comprar arma facilmente, que tem lojas de armas, né, e tal, tipo Estados Unidos e alguns estados, os caras saem muito na nossa frente. A gente tá ferrado aqui. Vai ser a galera com peixeira na rua. Se acontecesse uma situação dessa, né? Porque
Não vai conseguir, né? Sei não, cara. Vamos indo aqui. Situação complicada. Tem que improvisar as armas tudo. Tu vai andando assim não, né, Genivaldo? Vai correndo, mano. Vai correndo e relaxando. Pensei que ele ia ficar batendo um lado do outro. Vamos lá. Vamos invadir aqui então a base militar. Que não tem ninguém aqui, pelo que parece. Então os militares já era. E vamos indo, cara. Uma coisa também que a galera sempre fala. Ah, mano, como é que no apocalipse zumbi os militares são extintos? Não tem como, mano. Os caras chegam lá com granada e explodem e os zumbi tudo. É, mas zumbis, os militares são humanos, se eles estiverem infectados. Então, acha que pode entrar no navio? Eu vou, né, cara? Me chama que eu vou. Mas por que você não vem? Não sei nadar. Não consegue, né? Não consegue, né, Genivaldo? Vamos tirar uma foto. Vamos tirar uma foto elegante. Mentira, eu tô fazendo thumbnail. Vamos entrar aqui na base militar. Espero que não tenha militar aí, porque senão a gente vai levar um tiro. Levar um tiro no apocalipse zumbi não é muito bom, né? Vamos indo, cara. Vamos chegar aqui. E não só quem sabe atirar. Obviamente quem sabe atirar ajuda muito, né? No apocalipse zumbi vai se destacar. Eu acho que... Ah, mano. Da cabeça dessas pessoas. Pois é, cara. É militares, ó. Estão infectados. E agora quem, tipo, é médico... Sai muito na frente também, né? Porque se acontecer alguma cagadinha, ele manja. Oxê. Que é isso? Que tá acontecendo com o meu mouse? Pronto. Ô, mano. Bugou. Ah, cara, me ajuda. Opa aqui. Pronto. Bugou, foi tudo. Pera aí, cara. Me ajuda. Mas, meu Deus. Oxê. Que tá acontecendo, velho? Mano, o que tá acontecendo com o meu mouse? Eu não sei, ele tá puxando pra... Ah, agora me ajuda. Eu acho que tem uma janela, algo parecido. Vou olhar. Tá, cara, vamos olhar. Ô, ele tá puxando pra baixo, ó. Oxê. Ah, mano, descobri o que é. Calma aí. É no meio do vídeo mesmo, cara. Pronto, desconectei. Eu acho que é isso, deixa eu ver. Era isso mesmo. Eu deixei o controle do Xbox conectado aqui, né? Que eu tava gravando GTA Vice City Stories, que eu gravo com teclado, não, cara. Ô, mano, para aí. Ai, meu Deus do céu. Eu não te vi aqui, não, Genivaldo. Ai, cara, eu não te vi, não. Tá cego, hein? O brilho da minha TV tá muito baixo. Vamos entrando aqui. É aqui em cima, né? É. Eu já achei que meu mouse tinha quebrado. Já tá quebrado. Ô, mano, nem aqui, não. Cadê? Onde é, véi? É aqui. Não. Oxê. Onde é esse aqui? Será que é pra entrar aqui? Ai, meu Deus. Priscila não consegue mesmo. Tá cheio de zumbi aqui, cara. Cheio de militar, né? Então, é aquela lógica. Ah, mas militar zumbi, eles são humanos, cara. Pode ter se infectado também, né? Vai saber. Se infectou, vai morrer do mesmo jeito, militar ou não. Entrei! O que eu faço agora? Abre algumas caixas e pega algumas armas. Deve ter uma daquelas caixas ali. Vou abrir e ver se acho algo. Tá, precisa saber ler também não. Vamos lá, cara. Vamos ver aqui. Abrindo! Abre aí, Genivaldo. Desert Eagle, vou abrir outras caixas. É, mano, nada mal, né? Vai, velho. Beleza. E não adianta nada também algum civil, tipo, tu achar uma... Estava vazia. Uma bolsa cheia de arma. Metralhadora, pistola, não sei o que. Você não sabe atirar. Aí lascou, né? Vai ter que aprender. E aprender a atirar não é tão simples assim, né? No jogo é uma coisa, vida real. Eu acho que já posso ir. É, mano, vamos gritar pro outro aqui. Como vou sair daqui? Pelo menos... Nesse... tá. Pelo mesmo lugar que eu entrei. Acho que alguns acordaram, droga. Jason, vai ter... Ai! Sai pra lá, Genivaldo. Morre aí, mano. Um tiro só. Ai! Deve estar cheio de... Para, mano. De militar aqui. Vamos descer. Mas vai morrer o caramba, cara. Tu já tá morto. Fica aí, hein. Eu não quero fazer parte do grupo, não. Ai, meu Deus do céu. Eu tô apanhando pra um zumbi. Isso é muito feio, mano. Ele veio com a molesta, vocês viram? Veio que veio, cara. Veio o Shakira. Beleza. Vamos descer.
A gente tem que voltar pelo mesmo lugar, né? Como a gente ficou gritando, porque é bem inteligente fazer isso. Recomendo. Não pode subir, fique gritando com o amiguinho. Que é bom, né? Só que não. Beleza. Vamos indo aqui. Vamos sair. E já era, né? Agora ele deve estar, esse cara, em alguma base com um grupo já, né? Se for, vai ser maneiro, cara. Vai ser legal. Ele ter um grupo assim e tal. Vai ser interessante. Vamos ver. Vamos chegar aqui. Ele tá ali. Um grupo de sobreviventes. Porque é bom e é ruim ter um grupo, né? De certa forma, assim, num apocalipse desse. É uma situação que... Sei não, cara. A gente que é fã dessas coisas de zumbi ficar... Ia ser da hora. Não ia ser não, mano. Ia ser não, cara. Eu pegava logo minha nave e pegava o beco. Pronto, precisamos ir. Acho que aquele carro serve. Tá, cara? Vamos pegar o carro. Aquele carro pode servir. É o carro militar. Cadê ele? Ele deve estar lá no carro já, mano. Ele é esperto. Quem tem nave espacial fica lá no espaço, né? Pega logo o beco, cara. Vamos para outro planeta. Vamos pro Sol. Vamos chegar aqui, entrar no carro militar. E já era. Vamos pegar o beco. Eu tenho uma cabana. Tá, cara. Vamos pra lá. Deixa eu ver onde é. Ah, é pertinho até. Pertinho entre aspas, né? Vamos pra lá então. Já que a gente conseguiu pegar armas e tal. Tá tranquilo e favorável. Vamos voltar pra lá. A gente fez um amiguinho. E o cara continua nem sabendo quem ele é, né? O que tava acontecendo, o que aconteceu. Foi o que ele fez pra estar ali desacordado. Vamos ver mais pra frente, provavelmente, né? Na história da missão. E se vocês quiserem, eu trago aí, eu faço uma série. Assim como eu fiz do vírus da Área 69. Pra vocês aqui dessa história. Então comenta aí se vocês querem, cara. Eu acho que tem até a parte 10, se eu não me engano. Essa aqui é a parte 2, né? Então tem bastante coisa aí pra gente espionar. Comentem aí se vocês querem que eu continue ou não. Vamos chegar lá então, conversando com o carinha. Ai, e eu queria, sabe? Olha a estratégia ali. Eu queria ter uma série assim, de zumbi, próximo a The Walking Dead. Porque eu quero conversar com vocês sobre The Walking Dead, né? Porque eu preciso conversar, né? Aí eu falo no Twitter e falo em vídeo. Eu fico feliz. Olha o lugar que o cara tem uma cabana. Não gosto desse lugar, cara. Mas também é bem afastado, né? É um lugar, de certa forma, seguro. Vamos estacionar aqui, então. Foi de boa. Bom, pelo menos é seguro. Eu já tô dormindo. Gente! É rápido, né? Cansaço, cara. Cansou. Não conseguiu, né? Conseguiu as armas, pelo menos. Já é um avanço. Beleza, cara. Terminou, então, a segunda parte. E como eu falei, se vocês quiserem que eu continue com a série, de missões, comenta aí, continua Alien ou só continua mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Eu gostei da missão, gostei da proposta da missão. A gente vai ver mais pra frente o que é que vai acontecer com os dois aí. Pelo que parece, é só eles dois mesmo, não tem um grupo nem nada parecido. E, de certa forma, aqui é um lugar bom que é afastado da cidade, né? Tem bastante madeira, ó, aqui. E se tivesse umas madeiras assim, sem esses troncos, né? Porque ninguém vai pegar isso aqui, né? Só o Hulk. O Hulk não tá aqui. Então, dava pra eles fazerem um certo muro, assim, né? Uma barricada, uma proteção e tal. E fazer um perímetro, né? Aqui, arruteando o local. Arruteando. E eles ficarem por aqui, cara. É um local interessante. Aqui no mapa do GTA San Andreas. Tinha umas indústrias também ali. Um pouco mais afastado das cidades aqui. Do GTA San Andreas, que daria também pra uma base elegante, né? Ficar por ali mesmo, cara. Mas enfim, galera, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Vamos aguardar agora até o Walking Dead voltar, porque já tá quase, né? Eu não aguento mais esperar. E agora eu vou falar que eu acho que o Negan matou. Se você... É só quem acha, né? Então eu não tô falando quem é. Eu acho que ele vai matar o Glenn e... É isso, vai matar o Glenn. E o Rick vai querer revidar alguma coisa. E ele vai terminar apanhando. E vai ser isso. Né? Maggie, coitada, mano. Tadinha dela, velho. Vai perder o marido, né? O pai do filho dela. Ou filha. Mas, de certa forma, ela vai crescer muito no seriado. Isso é certeza. Porque, como essa perca dela, ela vai... Perda? Eu não sei falar. Ela vai crescer muito no seriado, cara. Com certeza. E eu tô louca que comece logo com The Walking Dead, porque eu amo esse seriado. É isso.
Tchau, até o próximo vídeo. Se vocês aí assistem pelo celular, não esquece de ativar o sininho. E se assiste pelo PC, é só clicar na engrenagemzinha que fica do lado ali, do botão inscreva-se. Clicar e marcar a opção que tu quer receber os vídeos que o YouTube não consegue. É isso. Tchau. Até o próximo vídeo.